Fala galera, tudo bem? Esse cabo aí quebrou, né? A parte que conecta no rodo quebrou. E aí eu usei apenas um parafuso, uma porca e uma arruela para consertar, tá bom? Acabei depois dispensando a arruela e ficou só a porca e o parafuso. O detalhe aí é que você vai usar um parafuso sextavado 316, tá bom? Se o seu rodo quebrar, né? O cabo quebrar aí junto que conecta no rodo, você pode procurar em qualquer depósito ou loja de parafuso, um parafuso sextavado 316, tá bom? E a porca vai ser a mesma junção, 316. Aí você consegue fixar, ele fica muito firme, você veio sacudindo, ela não cai de jeito nenhum. E fica muito firme, você fica pronto, fica com ele pronto para usar novamente. Tá bom, galera? Essa foi a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Aqui é o André da Basilar, tudo de melhor para você. Valeu, galera!